Pak Francisco, atau mensaje yang bakumni dari musulmano Timor Leste nebe selebra loron Ramadan tinang ne. Mensaje ngamu Papa Francisco niang ne, hatu li husi karta nebe entrega husi representante Santa Sede Timor Leste, Monsignor Marcos Prizi, akompanyi husi amu Angelus Alsenya, ba fundador Fundação Masjid Anur, Abdullah Said Sagram, sexta-feira semana ne, iha Masjid Anur Kampung Alor Dili. Ia karta ne amu papa husu atu ia ambito Ramadan ne ita hotu hamutu kontribui ho di kria relação diak fraternidade paz no estabilidade. Primeiramente di entregar e anunciar e explicar a mensagem do Santo Padre, o Papa Francisco, para a comunidade islâmica muçulmana no mundo inteiro. Então, neste caso, a comunidade de Timor. É uma mensagem que tem um título, Cristãos e Muçulmanos Partilhando Alegrias e Sofrimentos. Partilhamos a vida, somos filhos e crentes do mesmo Deus, Todo-Poderoso e Misericordioso. Esta é uma fé comum que temos e que temos a herança de Abraão, que é pai comum na nossa fé em Deus único. E aqui em Timor eu cumprimento e estou muito admirado pela harmonia, pela fraternidade, pela colaboração que tem entre a comunidade católica, cristã e a comunidade muçulmana, com muito respeito e fraternidade. Fundador Fundação Masjid Anur Abdullah Said Sagran agradece ho visita no mensagem amo Papa Francisco tambah nesang simbluida ho di bele hameting no ha força fraternidade entre religioso hotu, especialmente católica no musulmano e mundo. Carta ida ne hanesang simbluida para ita bele ha força tang ita ni convivência maka husi ulu kedas iha Timor ne séculos pasados nemuris diakela entre comunidade muçulmana ou comunidade católica. E to ohin lorong senafati evento idane mostra kata ba oin ita sebele haka astang itania relasong entre religioso sila especialmente católico ou islam ba oin ba futuro para prosperidade nação Timor Leste. Comunidade muçulmana celebra Fulang Sagrado Ramadan 1443 Hijriah Tinangne, hotema Maita Simu Ramadan ho reverência zenorezidade no autoreflexão. Laura da Cruz, Jacinto Fuca, GMN.